com a liderança, mas mostrando a amizade ao próximo e a união à sua família. O homem que tem a união na sua família te aposta a base e o amor que pode fazer pelo próximo. O homem que aqui ao lado do nosso já prefeito eleito, do nosso amigo Alexandre, do nosso vice-prefeito Elson, vá agora gravar a mensagem. Ele é conhecido também como
sempre unido. Por isso que é forte. Por isso que é vitorioso. Não mais ao distante, volta ele de novo com o veneno mais letal e consegue tirar. Mais uma vez o prefeito tirando seu mandato, que é Sérgio Cardoso. Nós vamos pedir a Deus, como todos nós pedir a Deus, muita saúde para ele. Porque se pagou com a minha cassação 16 anos, com a de Sérgio Marina, vai dar 24 anos. A chapa com a chapa.
próximo é você. E aí, teve que me puxar. Mesmo com pouco tempo, mas procurarei da minha parte fazer o que posso fazer. Pode contar comigo que eu estou pronto para ajudar. Aqueles que diziam que eu não vinha, aqui estou hoje. Aos adversários, quero mandar um recado. Se cuide, trabalhe, porque com esta equipe aqui não tem quem possa. Como disse, não pude fazer muita coisa, porque o município é um município pobre e os valores que chegam à prefeitura são muito pequenos. Vontade de projetos tinha muitos. Muitos projetos. Daqui nunca entreguei um bocado dele. Mas é assim mesmo. Cada um que vai entrar com sua boa intenção, com seu quando mais puderem